Dia de vlog aqui no canal, vem acompanhar um dia comigo quando eu tô aqui em casa. Dane-se emprego, o salário, o patrão. Dane-se medo, a loucura, a razão. Dane-se a moda, se é brega ou Armani. Dane-se tudo que não tiver. Dane, só penso nela, quem é ela, o nome dela. O dia começa sempre muito bem-humorado, como vocês podem ver, gente. Nesse dia, um dia que a gente vai bem cedinho para a academia, e eu tava muito indignada, porque eu detesto acordar cedo. Eu fui até conferir ali e tava à noite. Tipo, era 6 horas da manhã, tava à noite, tava escuro. Como que a pessoa é feliz acordando sem ter sol? Eu não entendo. Mas enfim, fui passar um café ali para ver se a gente acordava, para ver se melhorava o humor antes da gente ir para a academia. Tomei o meu café, torcendo para minha alma retornar ao meu corpo. Enquanto eu tomava o meu café, aí tava ali se organizando, porque a gente tá treinando junto agora, todo dia de manhã. Pode ser. Tudo bem, Marco? Então, um sorriso pra mostrar que você acorda feliz e eu acordo bravo. Olha a prova, gente. A gente chegou na academia, o sol não tinha nem saído ainda. Tava muito indignada. Fizemos ali o nosso treino. A gente tá treinando com o Jefferson personal, nós dois juntos. A gente vai ali intercalando enquanto faz um exercício, o outro faz outro. E olha meu marido que forte, gente. Tá um orgulho esse homem, treinando todos os dias. Depois, cheguei em casa, tomei um banho e a gente foi para Ivaiporã, que tinha algumas coisas que eu tinha que resolver lá. Então a gente já seguiu antes do almoço para fazer tudo cedinho. Primeira parada, eu fui fazer uma drenagem linfática. Eu fechei um pacote de 10 sessões de drenagem, gente, mas eu esqueço de fazer. Então, acho que, sei lá, tem 6 meses que eu tô com esse pacote ainda fazendo as minhas drenagens, mas nesse dia deu tempo. Depois a gente seguiu pro banco. Outra coisa também que eu tenho uma preguiça de fazer, gente, dá vontade de resolver tudo online, né? E seguir pro supermercado, pegar algumas coisinhas que estavam faltando em casa. Inclusive, eu já quero saber de vocês. Vocês gostam de ir ao supermercado? Gostam de fazer compras? Gostam de ir presencialmente no banco? Ou vocês, assim como eu, gostariam de resolver tudo online? Voltei para casa quase na hora do almoço. Junto comigo foram a minha mãe e a minha sogra, que elas também tinham algumas coisas para resolver ali na cidade, né? Então voltamos para casa ali perto da hora do almoço. Como não deu tempo de cozinhar em casa, a gente pegou uma marmita ali, uma marmitex, almoçamos Raí, eu e a minha sogra, comemos ali essa marmitex que a gente buscou no restaurante, enquanto a Camila foi guardando as compras do supermercado, super feliz e animada, como vocês podem reparar, né? Olha a alegria dela. Depois do almoço, eu tirei um cochilinho, que eu já tava morta de sono e de cansaço, tirei um cochilinho e lembrei que tinha um monte de coisa para organizar no meu quarto. Tinha roupa ali lavada e passada e dobrada da semana toda para guardar. Então fui guardando isso, organizando ali o meu quarto, porque eu ainda tinha que trabalhar, tinha algumas coisas para fazer à tarde. Então queria que tivesse tudo organizado ali para eu poder trabalhar mais tranquilo. Sentei ali no computador para resolver algumas pendências, tinha alguns e-mails para responder, alguns orçamentos para mandar, algumas burocracias para se fazer. Então, nesse período da tarde, eu aproveitei para organizar essas coisas. No final do dia, quando a gente tem aquele tempo de qualidade ali entre família, tava minha mãe, meu irmão, meu sobrinho, a gente pegou um balde de jabuticaba e ficamos comendo ali juntos, brincando, muito gostoso. Ô, gente, eu tava passando praticamente esse vlog todo sem falar nada aqui, assim, né? Com vocês. Todo narrado. Então, deixa eu falar um pouquinho. Agora são 19h30, ou 18h30, 6h30. Raí e Camila foram ajudar a lavar um barracão, que sábado é aniversário da minha sogra. E a minha mãe também foi pra lá, ficamos eu e meu pai. Então, a gente resolveu ir no cinema. Faz tempo que a gente fala de ir no cinema só nós dois, porque minha mãe não curte muito assistir filme. Raí até que gosta, mas vamos nós dois agora à noite no cinema. Gente, foi muito legal ter esse tempo de qualidade, só eu e meu pai também. Pegamos uma pipoca ali, ó. Como vocês perceberam, meu pai botou bem pouquinha pipoca na minha boca, ó. Ainda bem que a boca é grande, viu? Aproveitar a viagem.
E a gente assistiu o filme Bad Boys 3, um filme bem legal. A gente gosta muito de filmes de ação, eu e meu pai, a gente sempre assistimos juntos. Tava ali os dois com o pezinho pra cima. Depois a gente passou numa pizzaria, pegamos uma pizza pra levar pra casa. E finalizamos a nossa noite assim. Eu, meu pai, o Raí, depois a minha mãe chegou também, comemos essa pizza juntos e foi um dia muito legal. Espero que vocês tenham gostado desse vlog, deixa aqui seu comentário, seu like e até o próximo. Dane-se emprego, o salário, o patrão, dane-se medo, a loucura, a razão, dane-se a moda, se é brega ou Armani, dane-se tudo.